Ai, ai, cadê meu cliente? Não chega nunca. Pelo amor de Deus, que demora, viu? Aí ele aí. Ah, pera. Ah, achei que era o outro. Ah, é esse daqui mesmo. Oi, moço, bom dia, boa tarde. Bom o que você quiser. Então, vamos. Eu É quero orange. orange. É claro, senhor. Eu vou falar. Senhor, estamos a caminho de orange. Nossa, precisamos chegar ali na pista. É logo aqui perto, tá bom, senhor? Senhor, você pode apertar o cinto? Sim. Aperte que nós vamos decolar. Uau, moço. O avião tá quase decolando. Moço. Ai, meu Deus, eu quase nunca dirigi um avião. Onde que você quer ir? Onde, moço? Moço, você quer ir para Orange? Senhor? Senhor. Você quer ir para Orange, senhor? Eu acho que ele tá meio que... Não precisa se assustar não, tá bom? Estamos quase chegando, moço. Moço, eu tô ficando assustado. Moço! Meu Deus. Meu Deus. Não dá pra gente pousar agora, moço. Não dá, moço. Moço. Meu Deus. Ai. Ai, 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 ai. Moço! Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Onde que nós está? Onde que nós está, moço? Moço. Ih, eu acho que ele... O motor desligou, moço. Moço. Ai. Mo... Moço do céu, moço. Eu sei. Moço, o motor desligou, moço. Ainda bem que eu fui. Você pulou? Eu fui. Eu posso? Você tá no avião ainda? Não, eu tô na pista. Na segunda pista. Ai, meu Deus. Eu vou fazer Ui! um teste. Vou pegar fome. Meu. Moço, socorro. Eu vou saber que Putz. Ai, o avião caiu, moço. Ai, socorro. Moço.
uma seta. Fiz uma seta. Moço, eu tô te vendo. Não tô, não. Moço, cadê você? Eu vou correr aí pra você. Eu tô te vendo, moço! Olha aqui! Por que você foi doido de pular, moço? Não sei. Você podia ter morrido. Aí a gente. E a gente não. Meio que. A gente vai ter que fazer outro voo. Quer cerveja? Não, moço! Eu não tô tranquilo nada, moço. Moço, Oi. vem, vamos pegar outro avião. Você pagou pra ir lá pra. Orange. A gente já tá em Orange, né? Você É, falou e que a agora? gente ia para Orange, que você só ia fazer um negócio. E eu vi que você já fez. É, e agora E a eu gente vou. vai ter que voltar pra perto. Eu levo você. Não. Moço! Moço, eu Pronto, levo. prontinho, já peguei aqui. Não, Pode entrar. não. Moço, Ah, deixa eu dirigir, moço. ok, então vem nesse avião azul. Avião azul não, nesse amarelo. Você sabe que esse é avião de carga? É, eu sei. Vamos de jato. Mas o que que eu fiz? Se a gente não ir de jato, não dá pra gente ir. Dá sim. Moço, vem logo. Ok, tô indo. Só tenho que abrir aqui. Cheguei. Onde tá? Aqui é avião carga. É avião pra levar carga. Ah, ok. Então. Bora, bora, bora. Corre, Moço, corre, corre. mas você gostou da última viagem? Sei. A gente quase morreu? Sim! Eu quase morri, provavelmente. Ainda mais eu de susto! Vamos pelo mesmo avião. Moço, você quer um voo rápido ou devagar? Rápido. É, porque já tá quase ficando de noite. Então a gente vai decolar daqui mesmo. Meu Deus. Meu Deus. A gente vai bater, a gente vai bater! Ai, meu Deus! Meu Deus do céu! Onde que o senhor quer ir, moço? Voltar para perto? Moço, ixi, acho que ele dormiu. Deixa eu dar uma sacudida nele. Moço! Moço! Ô, moço! Ixi, dormiu mesmo. Moço! Moço! Senhor? Senhor! Pode Senhor? Você está bem? falar. Senhor, o avião. De novo. De novo. Meu Deus.
Meu Deus! Eu não gosto que vira! Isso me dá um negócio! Vamos bater, moço! Vamos bater, moço! Vamos bater! Moço! Ah, ele deve ter desmaiado. Eu não sei o que acontece com esse... Ah! Avião. Ai. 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 Matou a gente. Ai. Agora estamos no céu. Vamos ter outra chance de vida. Ai, eu acho que eu vou ir pra perto. Continuar meu trabalho. Uau. Uau. Ai, ai, onde que eu tô? Onde é que eu tô? Ai, ai. Bem-vindo à linha de aviões de Spider. Eu não Você quero é o saber de passageiro, nada disso! Corre! hein? Vou pegar um avião. Ai, meu Deus. Eu acho que eu vou desmaiar. É, é, é. Senhor, você está bem? Não! Então foi isso, galera, por hoje, né? É provavelmente por hoje. É, porque a gente vai ter mais surtos de avião. Igual aquele que deu muitas visualizações, aquele que deu 2.200 visualizações. Vocês estão sabendo daquele vídeo. E galera, antes de tudo, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho, aí você recebe tudo, tá? Então, por hoje chega, né, galera? Já tá até de noite. E se vocês quiserem que eu grave vídeo de outro jogo, é só comentar aí. Então foi isso por hoje, galera. E fui, falou e tchau! Falou, galera! Falou!